Eu acredito que se democraticamente o povo brasileiro eleger Lula presidente, diferente desse governo que quer privatizar a nossa Eletrobras, que vale mais de 130 bilhões de reais, é patrimônio nosso, nós vamos sugerir ao presidente Lula criar uma Eletrobras solar para aproveitar esse sol desse Brasil que é uma potência solar para distribuir energia mais barata para o nosso povo brasileiro, que hoje paga altas tarifas de energia. Uma família aí que gasta R$ 150 e ganha Auxílio Brasil de 400, mais 50 de gás, gasta metade do seu auxílio em gás e energia. Nós estamos propondo criar cooperativas. Eu ajudei a fazer a nova lei, que entrou em funcionamento agora dia 7 de janeiro, e nós queremos criar cooperativas nos pequenos municípios de Santa Catarina, principalmente em 91 municípios que perderam população nos últimos 10 anos, porque a riqueza está indo embora, nós queremos que o dinheiro fique ali no município, gerando emprego no município, gerando desenvolvimento ali no município. Por que cada município catarinense não produza 100% da sua energia consumida, dos empresários, dos agricultores, dos moradores, do comércio? E nós estamos aqui, nos próximos 40, 50 dias, criando as primeiras 10 cooperativas aqui no oeste de Santa Catarina, como no sul catarinense, e vamos motivar e mobilizar e demonstrar que é um bom negócio para o município, é um bom negócio para os empresários, é um bom negócio para os trabalhadores e é um bom negócio para os agricultores. Energia solar é de graça, abençoada por Deus. Compramos os equipamentos mais baratos através da cooperativa. E logo ali na frente, 4, 5 anos, você vai ter os equipamentos pagos, 20 anos de graça a energia na sua casa, no comércio, ou na indústria, ou na agricultura. Energia solar, esse é o futuro.